acontecendo? A Vicky roubou minha câmera. Ela está com as provas. O quê? Então pegue de volta. Ótimo conselho, Brad. Isso não acabou, novata! Vai se fuder, Frank! A Vicky roubou minha câmera. Ela está com as provas. O quê? Então pegue de volta. Ótimo conselho, Brad. Isso não acabou, novata. Vai se fuder, Frank. Sai daqui! Sai de perto de mim! Porra da câmera! Socorro! Me dá a porra da câmera! A Vicky roubou minha câmera. Ela está com as provas. O quê? Então pegue de volta. Ótimo conselho, Brad. Isso não acabou, novata. Vai se fuder, Frank. Ah! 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 Ah!
porra da câmera! Eu não quero morrer! Problemão pra você! Quer dizer, outro problemão! Sai da minha frente! Brad! Bem que eu precisava de uma ajuda aqui! A Vicky tá correndo pelo Caribbean Cove! Espera um minuto. Que droga, Vicky! Cai fora, parasita! Acabamos por aqui! Parasita! Suba as escadas. Você pode cortá-la em Kishiro Plaza. Kishiro Plaza. A evidência é minha. Que saiba o que está fazendo, Vic! Merda! Não! Fica longe! Vic! Lembra de mim? Será que a gente pode falar sobre isso? Você se esconde atrás da lente! Leva tudo o que vê. Toma isso, leva aquilo. Toma posse de tudo. Não dá nada em troca. Tá bom. Foi meio pesado e eu concordo que eu podia fazer melhor. Amanhã cedo, você devolve a câmera e eu prometo ser um homem melhor. Você faz parte da cadeia, Frank West. E eu tenho que romper a corrente. Não, não faça o que você fez. Odeio você. Tá bom. Quer saber? Machucou-me. Roubou minha história. E agora acabou com a minha câmera favorita. Beleza. Frank West contra o Senhor dos Anéis. Hora de mandar ver. Você tá bem, Vic? Vic! Pra onde você tá indo? Ela me deixou! De novo! Pedicure vai me ajudar. Sem abuso, por favor. Todos morremos sozinhos, Frank West. É mesmo? Você primeiro. Eu nem sei o que isso significa. Isso. Bom trabalho, garoto. Para!
está se regenerando. Ele pode se regenerar. Ele tem energia para se recarregar. Eu já vi isso antes. Isso é sacanagem. Não é justo. Vamos igualar as coisas. Eu tenho plano. Perfeito, perfeito. Go!
mundo pra casa do caralho! Por que a gente não se uniu antes? Porque você é uma egomania! É? Bom, você é uma justiceira perigosa! Obrigada! Vem nas outras lojas. Merda, merda, merda! Thank you.
fazendo? Batendo nele, com força! Preciso de assistência médica na Kishiro Plaza agora. Certo, tá bom. Fica comigo, vai. Fica comigo. Os servidores do Barnaby já eram. E você destruiu o disco rígido, então... Olha... Não ia mesmo atirar em mim, né? Não foi fatal. Ah, tipo, na perna? É, acho que pode dizer que sim. Justo. Eu mereço. Olha, se chegar a esse ponto, pode mirar na perna direita? Ela tá meio fodida mesmo. Frank, eu lamento muito por isso. Tá tudo bem, já tive pior. Como você vai passar? É o tipo de bosta que tem que aguentar pra ser um bom jornalista. E pra ser um grande jornalista? Que isso? Um cartão SD da sua câmera. Você tirou? É. Antes dela explodir? Uhum. Pega. O que quer em troca? Ai, nossa. É sério. Dou o que quiser. Tá bem. Eu quero a história. Minhas palavras, suas imagens. Grande cobertura, grande impacto.
Juntos, meio a meio. É. Meio a meio. Gostei da ideia. Ah. Mais minigolf. Ah, cara, minigolf não. Tá, beleza. Minigolf. Bem, agora que você resolveu tudo, precisamos chegar ao ponto de encontro se quisermos uma carona para ir embora. Não tem que me dizer de novo. Peguem tudo que vocês precisarem e me avisem quando estiverem prontos para ir. Nada mal.
sou eu, Frank West. Essa roupa tá me deixando mais gordo. Vamos tentar.
Nada mal pra quem não sabe nem fritar um ovo. Vou abrir esse portão. Seu coração ficou 3 vezes maior esse Natal, Frank? Qual é? Tá tudo bem agora, né? Não tá tudo bem? Vamos publicar essa história. Salvar o mundo. Aí fica tudo bem. Vocês precisam sair de Willamette primeiro. Vamos lá. Uma última olhada em volta, sabe? Pelos bons tempos. Vamos nos encontrar com um helicóptero no terraço do estacionamento, logo depois da passarela. Eu encontro vocês lá. Obrigado por nada. Yeah.
Infelizmente, eles parecem chateados. Vão de uma vez para a passarela. Desligo. Todo mundo pegou um souvenir? Estresse pós-traumático vale? Valeu pra mim. Acho que deixamos eles com raiva. Vamos! Vamos sair dessa vivos. Me dá um segundo com essa porta. Não, não, não! Não temos um segundo! Não!